Galera, estamos aqui para jogar Tomb Raider. E, bem, bora usar nosso machado novo que a gente conseguiu. Aperta! Aperta! Estamos aqui com um carinha que provavelmente vai morrer, né? Que sabe como é a vida. Caiu. Aquela figura feminina. Poderia ser a Himiko. Nossa. Uma mulher com tantos poderes assim. Exatamente. Pode ser uma ótima história. A da Rainha Ímico. Aí, uns negócios meio budistas. Must have once been part of Yamatai. You were right, Laura. The Lost Kingdom. It's like finding Atlantis. Como encontrar Atlântida, o quê? We're not standing on a myth. We're standing on a gold mine. Come quickly. Your friends are hurt. Yes, we'll be by them. Get back. I can't be trusted. Ah. You still have a gun. I don't want any trouble. Não quer confusão. But I insist. Afterwards, you take us to whoever's in charge. What are you doing? Be quiet. No! I'm handling this. No! Para, Lara. Cara. Lara. Não faz bosta, Lara. Just go along with them, Lara. Do whatever they say. Fazer o quê, né? Timing a pistolete. Ah, sempre tem que ter um russo na história, né? Pra ferrar tudo. Mentira. Russos são legais. Os do games, nem sempre. Não. Cara, Lara, tipo, obedece. Só obedece. Vixe. Cara, para, Lara. Essa Lara tá muito atrevidinha hoje. Mata, só mata. Ou não? Só vai, Lara, só vai. Tá, acho que eu morri. Não, só não. Passar por aqui. Vamos pegar o cara por trás, né? Vamos lá, Angelina Jolie. Mentira, essa aqui é a Lara Croft, não é Angelina, não. Não! Ah, eu pensei que eu podia dar um takedown silencioso neles. Mas, não. Ok, calma, Lara. Vai ficar tudo bem. Tem um ali. Anything? I can't find her, she's gone. There. We'll keep looking. Another one. Oh, God. Ish. Move out. This Ish. Agora, pra onde é exatamente que eu tenho que ir? Tá, não é pra cá, beleza. Não tem nenhum caminho ali que eu saiba, né?
lá, mas passar por ali é meio impossível. Vixe. You know nothing, Lara Croft. Opa, acho que eu errei. Aí, aí, aí. Vai, Lara, vai. Tá. Tá protegida, tá protegida. Agora você tá aqui em algum lugar. Não se move. Só não se move. É. Não vai dar, não. Sempre encontro. Não! Taradinho, né? Taradinho. Mordeu! Rancou a orelha dele? Que? You know nothing, Lara Croft. Vai! Não! Caraca! Nossa! Nossa! Boa. Cara, olha o jeito que ela tá. Parecendo a Carrie, a estranha. Tadinho. Tadinho, tadinho. Levante seu arco, Lara. Não pare de lutar. Siga em frente, olha para o lado. Pera aí, ela tá com uma pistola agora? Ai. Tá mais ferida do que normalmente, né, Lara? Então. Munição, cara. Nem com a nossa visão do detetive aqui do Batman a gente consegue. E aí? Aponta a arma, cara. Se a Lara apontar a arma, talvez ela... Ah... Vixe! Que foi isso, cara? Outra. Pega a munição. Ai, ai, ai. Slow-mo! Tá, tem que admitir que isso é mais... Não achei tudo que eu pensava. Tá, munição é importante. 48. Ótimo. Vai. Ah! Ótimo. Não! Vai. Vai, Lara, vai. Ah, vocês não fizeram isso comigo. Não. Angelina Jolie is never dead. Tem como mudar de arma? Na head. Tá, vamos até lá, vamos até lá. Acho que dá pra subir, né? Não, tem algo aqui. Você. Tá, mais flechas, ótimo. Galera, eu fico usando minha visão de detetive porque é costume usar no Batman. No jogo do Batman. Então... Sem ressentimentos, né?
tudo ótimo. Inclusive, pode cair. Ótimo. Vamos ver o que temos aqui. Flechas, flechas e flechas. Só. Ok, sobe, Lara. Lara, você está lá? Sim, estamos aqui. Fumacha. Eu sei que fumaça tá só matando pessoinhas. É. Não foi fácil. Ah, foi fácil. Será que eles estão bem ou será que esse Roth deve ser a rainha Rímico disfarçada? Não sei. Tá ligado? Como assim? Tá cheio. Dá pra trocar de arma, não? E aqui? Acampamento. Habilidades. Vamos aumentar a de caçador. Tá, mais tempo para mirar disparos mortais, eu acho que é bom. Ok, e os fragmentos aqui? Melhorias no arco, na pistola ou nas ferramentas? Não dá mais pra reforçar, então... Tá, não tem o que fazer, né? Então, nem na pistola, não? Precisão aumenta, não. Ok, pra mim já deu. Ai, olha o lagzinho. Ok. 2 de 10 diários da Lara. Cara, olha essa paisagem, cara. Vai checar, é? Seria uma pena se o inimigo estivesse morto. Se o amigo, aliás, estivesse morto. Seu inimigo morto é uma coisa boa, provavelmente. Ou não. Vai que você é meio masoquista. Enfim. Fragmentos. Cara, olha o cabelo. Nossa, fabulosa. Lara é uma diva, né? Cara, por que você vai segurar uma tocha num lugar que tá pegando fogo, Lara? Tipo, eu não entendi o que, que você tem que as pessoas te acham tão inteligente. Que é isso? Uou! Onde é que... Ué? Lanterna, isso é até um desafio pra essas lanternas, ó. Tá, eles devem estar olhando aqui em algum lugar. Ai. Vai. Só vai. Vai, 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 vai! Move to the upper levels. Sério. Se vocês estão num confronto comigo, Lara Croft, prazer. Fogo tá se espalhando, ah não. Quem é que tá me matando tão bem? Não! Não, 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 não! Burn, não. Don't burn. Burn. Burnar é ruim. Sabe o que é burnar? Não saiba.
Vou pagar por isso, mas tem tanta gente assim aqui, cara. Só pula, Lara, só pula. Caramba! Esse jogo é muito bom, né? Uma mistura de ação, aventura, sobrevivência. Eita. Visualização de documentos. Você pode ler isso aí, né? Se você pode voltar e pausar, no caso. Tá, estamos com 17 flechas, já é bastante. Cuidado, Lara. You can do this, Lara. Ó, tô controlando ela, uou. Cara, tenho certeza que a maioria de vocês nunca seria capaz de fazer isso. Eu também não. A maioria da humanidade, aliás, pra não... Galera, o jogo tem aquele Crash Bandicoot bonitinho. Enfim, espero que não dê um Crash Bandicoot outra vez. Ah, não. Vai, Lara. Só vai. Você consegue, cara? Vai, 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 vai. Que... Ok. Ah! Ainda tem mais gente. Tem mais... carinhas daquela... Roth? Ah, não! Os lobos estão... quase matando o Roth. Deus não tem nada a ver. Talvez. É bem possível, Roth. É bem possível. Parece pior. Nenhuma notícia, Boston. Transmitter from the lifeboat in it. We don't get that back. You need bandages, morphine, antiseptic. Also. É, mas tá tudo na mochila. Que legal, hein? Come here. Não. E morreu. É, Lara, elementar, minha cara. Thank God he's still alive. Ainda tá vivo? Boa. Tá, pelo menos tá vivo. Olha os lobinhos. Lobisomens. Ah, o quê? Vem, lobos. O que que ela quer seguir os lobos? Eles levaram o bagulho dele? Também te pergunto isso, Lara. Também te pergunto isso. Está lá em algum lugar. E minha dignidade também. Em algum lugar distante. Cara. Não vou ter que atravessar não, né? Atravessar seria uma, um negócio meio... improvavelmente difícil. Tem algo aqui dentro? Galinha! Não. Vamos subir aqui. Putz. Galera, enfim. Então acho que o vídeo já vai ficar por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like aí. Se inscrever no canal, se é inscrito, é isso. Valeu, falou, tchau.